bată. Nós todo dia mesmo gravamos, ou pelo menos um dia outro não. Gravação em piso, né? Só que nós temos que ir lá na fazenda, né? Ah. Você tem que ir lá naquela fazenda com lá. Porque acolá tem conteúdo que você nem imagina, viu? É. Uhum. Aqui é um assentamento, tá abandonado. Pelos moradores. Nem casa tem. Olha a casa que nós temos. Parece que gravou. Tem coisa que tem que ser cortada. Que o que é que vai ter? Aí volta na cachorra de lá. Vai passar 2-3 vezes assim, porque vai. Quanto mais que tem, um menor. Porque você tem que ter conteúdo. Você tem que ter conteúdo, sabe pra quê? Opa!